Ligou. Galera, vocês viram o novo passe de batalha? Na verdade, novo. Na verdade. Esqueci. Peraí. Eu vou assistir só um videozinho aqui, galera. Have you seen those really cool rec room dorms and wish you could have one? Eu não sabia que ia ser tão chato. Eu juro. Yourself? Well, I'm here to show you how you can get one. By clicking the dorm skins tab on the mirror inside of your dorm room, you can try out so many different dorm skins already created and see what suits you. They have super simple dorms, to modern dorms, to more complex dorms, like this pirate ship. Some perfeito. Cost tokens and others are free. So go ahead and give it a try and make your dorm feel more like home. Rec room. Não é possível. Seis, cinco, four, three, two, um. Abum. Pi. Peraí. Opa, tá lagado, galera. Tá lagado. Não fiz isso, né? Não.
Não, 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 eu não fiz isso. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ah, não, velho. Eu não fiz isso. Eu não fiz isso. Não, não. Ah, velho. Mano. Tão retardo, velho. Não é possível. Ei, ninguém tá me escutando. Deus, Chableus. Ah, não. Mano, quantas gente tinha? 15 mil? Olha isso, velho. Tem 32 pessoas. Você chama isso de 32 pessoas? Eu acho que tem 62 pessoas. Filha da mãe. Filha de Ximbi. Eu vou matar esse cara. Esse bosta. Não. Opa. Mano, que isso, véi? Cara chato, véi. Tava me pegando. Não vem pro fight. Falou, galera. Desligation.